Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 16 anos em atividade na TV Tupãense. Confira as atrações do programa de hoje. Olá, esse é o quadro Mulher, do Grupo Música e Arte. Meu nome é Maria Elisa, sou cantora, compositora, educadora musical e musicista. A música entrou na minha vida desde quando eu era muito pequena. Aos 7 anos, comecei no erudito. Depois, quando era um pouco mais adolescente, ganhei minha primeira guitarra e conheci o mundo do rock. Hoje, meu foco é sertanejo universitário. Faço shows em bares, eventos e na região por aí, aqui na minha cidade também. Hoje nós vamos apresentar a música Shot das Meninas, de Luiz Gonzaga, na voz de Elba Ramalho. Manda caro quando voa na seca, é o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca, E 2019 começa com uma grande novidade. O Grupo Ágape firmou mais uma parceria, desta vez com a TV Cidade de Taubaté, que é uma emissora comunitária localizada em Taubaté, São Paulo, e é um pontão de cultura. Quando fomos ponto de cultura, participamos de inúmeros encontros estaduais e tivemos o prazer de conhecer o Jefferson Melo, que foi quem selou esta grande parceria. Com vocês... telespectadores aqui na cidade de Taubaté, junto à nossa emissora, a TV Cidade de Taubaté. Principalmente no dia de hoje, que nós temos pessoas ilustres aqui na nossa emissora, nós estamos com a companhia de doutora Aline Armando Neves, doutora, que é especializada na área de cirurgia de mama e também mastologia. A doutora Aline está conosco aqui na cidade de Taubaté, ajudando a muitos pacientes, não só em seu consultório, na rua Marechal Arthur Costa e Silva, mas também no Hospital São Lucas, onde ela também é operadora, cirurgiã, e também na Policlínica. É um prazer imenso estar contigo no Obrigada dia de hoje. Pelo convite. E também o nosso caro colega, amigo, eu falo colega e amigo, que eu também pertenço a esse grupo de voluntários do ATO. O ATO é o apoio ao tratamento oncológico da cidade de Guaratinguetá.
Então hoje eu tenho aqui o Celso Ricardo Oliveira, nosso grande amigo, que já está há 4 anos no ato, trabalhando como voluntário. Ele também é especializado não só na área de informática, contabilidade, formado em contabilidade e informática, mas também é estudante de advocacia. É um prazer estar contigo, Celso. Eu que agradeço a oportunidade que a TV Cidade Taubaté nos oferece no dia de hoje. Muito bom. Em nosso trabalho aqui na TV Cidade, eu sempre... Aliás, o nosso programa tem o apoio do nosso grande amigo, colega, o Osmar, o restaurante Bar do Osmar, aqui na cidade de Taubaté, que foi sempre um grande amigo de meu irmão Augusto César Guará, e também é muito amigo nosso. Parabéns a toda essa equipe do Osmar, que realizam grandes coisas na área de alimentação. Parabéns a todos. Em meu livro, Reflexões no Momento de Decisão, eu, na área da psicologia, eu sempre cito da importância, não só do trabalho voluntariado, mas também da importância das terapias complementares, as terapias que auxiliam nos tratamentos de saúde. E quando eu falo de ansiedade, angústia, depressão, eu sempre incentivo as pessoas na busca não só da música, das artes em geral, mas também com relação ao câncer. Aliás, caros telespectadores, quando eu falo aqui em meu livro sobre a questão da saúde e do câncer, eu sempre coloco o seguinte: falou em câncer, não é, doutora Aline? É um tabu, é um preconceito, não é, Celso? As pessoas têm um medo intenso. Doutor, eu posso ter qualquer problema, mas aquela doença, eles nem falam o nome da doença. No entanto, existe a doença que é o câncer e que tem tratamento, sim. Não é, doutora Aline? Sim. É muito difícil as pacientes aceitarem que estão com câncer. Sim. Mas a partir do momento que é feito o diagnóstico, é importantíssimo que as pacientes procurem o tratamento. A gente sabe que o câncer, hoje em dia, a gente não fala, eu tive câncer. Tem cura, você não vai morrer por causa do câncer, por exemplo, no meu caso, o câncer de mama. Mas sim, hoje em dia, a grande maioria dos cânceres, se diagnosticado precocemente, a gente fala de cura. Então, as pacientes não têm que ter medo. E isso é muito importante, telespectadores. Você saber que você tem um problema e enfrentar. O enfrentamento, né, doutora Aline? Não é, Celso? Exatamente. O Celso tem uma história de vida. Ele ajudou muito sua mãe, senhora sua mãe, que se chama... Dona Aparecida. Aparecida. E que em Guaratinguetá, quando ela sofreu essa questão do câncer, ela foi operada, fez o tratamento normal de quimio, radioterapia, e ele sentiu vontade de ajudar a equipe de voluntários do ato, não foi? Exatamente. E hoje, Celso também vive esse problema com a pessoa do pai, e que infelizmente não tem assim essa aceitação como a senhora, a sua mãe, Dona Aparecida. Porque o pai se mostra mais resistente, não é, Celso? Muito resistente ao tratamento, né? Inclusive, ele até interrompeu a quimioterapia. Ele fez radioterapia e não quis fazer a quimioterapia. Porque o tratamento é conjunto. E a doutora Aline, nós estávamos conversando antes do início do programa, e ela estava comentando de uma paciente aqui da cidade de Taubaté que durante um período ela escondeu da família que se encontrava, que estava sofrendo desse problema, que é o câncer. Sim, tem muitas pacientes que acabam escondendo, né, o diagnóstico, ou ficam com vergonha, ficam com medo, né, não aceitam a doença e escondem. Sim. E aí acaba que a doença ela vai progredindo. Vai evoluindo. Vai evoluindo. Nesse caso, essa paciente, os familiares, o filho da paciente, ele começou a perceber que estava com um cheiro desagradável com essa paciente.
E aí ele foi percebendo, ele foi tentando perguntar o que, que será, por que você está com esse cheiro, e a mãe não respondia. E aí quando foi feito o diagnóstico, já era um tumor avançado, que estava ulcerado, que já estava com odor. Então assim, já foi feito o diagnóstico numa fase mais tardia e que as chances de cura são muito remotas. Então assim, é importante a gente não ficar com medo, a gente correr atrás, enfrentar essa batalha, porque é uma batalha que tem um período. É durante um período que a paciente ela vai estar enfrentando, né, e vai estar passando por esse tratamento. E que tem cura. Que tem cura. Isso eu digo a todos e falo também em meu livro Reflexões no Momento de Decisão, que eu, Valquíria, enfrentei esse problema em 2003, também sofri com esse problema, mas eu enfrentei. Falei, se é um momento de enfrentamento, vamos enfrentar, fazer a cirurgia, se precisar de quimio, rádio. Eu não fiz a quimioterapia, fiz só a radioterapia. E graças a Deus, eu corri no momento oportuno. Fui muito auxiliada pela minha médica, doutora Sandra Maria Barrada Marques, da cidade de São Paulo, uma excelente oncologista, mastologista, gineco, obstetra, e que realmente me deu um apoio muito grande. Porque, doutora Aline Celso, eu vejo assim, é importante no tratamento do câncer essa relação de paciente e médico, a paciente e os voluntários, e esse apoio do médico, dos voluntários, da família é muito importante. É muito importante. Na realidade, a paciente muitas vezes se sente desamparada, né? Sim. Então, assim, essa força tem que vir da paciente? Tem, mas tem que vir também dos familiares, sim, dos amigos, dela ter esse acolhimento no lugar que ela está fazendo o tratamento ou numa casa de apoio, sim, né? Então, a paciente ela tem que se sentir acolhida. A gente tem que estar acessível para conversar, explicar sobre o tratamento, conversar com a paciente, mostrar que ela é capaz. Sim. Né? E essa questão, doutora Aline e Celso, que eu vejo, a questão da autoestima. Porque quando a paciente percebe que está com câncer, começa a ficar com ansiedade, depressão, a depressão toma conta. Então, é esse trabalho justamente que eu faço no ato em Guaratinguetá, de trabalhar com pacientes portadores de câncer, dando força, apoio, tentando elevar a autoestima, trabalhando com a família, porque a família tem que apoiar o paciente, tem que ajudar o paciente a sair desse momento triste em sua vida, não é? A gente vê que essa questão familiar, ela é uma questão muito importante, muito, e tem que ser trabalhada com pessoas que especialistas no assunto. Exato. Porque muitas das vezes, é aquilo que a doutora falou, as pessoas escondem o diagnóstico, não querem que os familiares saibam, e muitas vezes acontece que os familiares também já sabem e fingem que não sabem. Fica um jogo de fingimento entre, exato, família e paciente. Exato. E você sabe, Celso e doutora Aline, que é como a questão do vírus do HIV. As pessoas escondem, as famílias têm vergonha. Como as famílias têm vergonha de dizer, ah, o meu parente, o meu pai, minha mãe está sofrendo do câncer. Então eu digo sempre às pessoas, o enfrentamento, aceitar não só os procedimentos médicos, mas aceitar a quimioterapia, a radioterapia, porque é uma passagem, é um momento rápido na vida. Como no caso do ato em Guaratinguetá, aliás, o ato, caros telespectadores, Dr. Tales, que foi o fundador do ato, é um médico psiquiatra da cidade de Cruzeiro, ele se inspirou aqui no gesto aqui de Taubaté. Ele se inspirou vendo pacientes, eu gostaria que o Celso comentasse, que ele via os pacientes na rua, passando por quimioterapia, e aí onde despertou o interesse de abrir a Casa Ato. Isso há 16 anos atrás, né? Sim. O Dr. Tales, juntamente com a dona Ivani, sim, né, que é a fundadora da casa, eles observaram que próximo ao Hospital Frei Galvão, lá de Guaratinguetá, as pessoas que lá estavam em tratamento ficavam por longas horas na rua ao relento.
ao sabor da sorte. Sem nenhuma ajuda. Exatamente, sem nenhum apoio ali, comida, um café, um bolo, uma cama para descansar, porque ficam muitas horas. Sim. As pessoas chegam na parte da manhã e normalmente saem só na parte da tarde. E alguns passando mal. Alguns passando mal. Por que que a Casa Ato resolveu oferecer também camas, locais em que a pessoa possa descansar? Porque alguns ficam ali na rua, passando por dores, não é, doutora Aline? Sofrendo. Então, a Casa Ato resolveu abrigar essas pessoas, não só com café da manhã, um café à tarde, sopa, mas também fazer um trabalho educativo ali dentro. Então, nós temos, além da Casa Ato de Guaratinguetá, tem a Casa de Lorena, que nós temos uma presidente na casa. Exatamente, a Dona Otília. Dona Otília. E temos também na cidade de Cachoeira Paulista, também a Nilceia, que hoje é presidente da Casa Ato. E que nós tivemos duas pessoas maravilhosas na Casa Ato de Cachoeira Paulista, que foi a Candinha e a Rosa. Pessoas a quem eu tenho o maior carinho e que já partiram, não estão entre nós, mas cuja lembrança, eu acredito que elas estão sempre dando apoio ao nosso trabalho, não é, Celso? Exatamente, são realmente pessoas muito queridas que dedicaram boa parte da sua vida em prol de outras pessoas que Sim. mal conheciam. Exato. Né? Que é esse amor é que a Casa Ato oferece para as pessoas, não só para o doente, mas também para os familiares que lá também vão acompanhar os seus entes queridos. Né? E essa relação de paciente, médico, paciente, trabalho voluntariado, eu acho que é tão importante essa questão, assim, o lado humano, não é, doutora Aline, Celso? Sim, é muito importante, porque a paciente ela vai se sentir cada vez mais forte. Exato. Né? Autoestima. Em outra área que a gente pode falar também de autoestima, em relação ao tempo atual, as pacientes quando têm um diagnóstico, por exemplo, de câncer de mama, elas têm muito medo de algumas questões, como fazer quimioterapia vai perder o cabelo. Sim. Né? Então a gente já sabe que hoje em dia a gente tem tratamentos alternativos e tem até, hoje em dia a gente tem programas que a paciente ela faz a quimioterapia quando é necessário, Sim. mas ela usa um aparelho que vai resfriar o couro cabeludo e vai impedir a queda de cabelo. A gente já tem esse tratamento aqui em Taubaté oferecido para as pacientes que estão em quimioterapia. Então outra possibilidade para não ter essa queda de cabelo, né, enquanto estiver fazendo quimioterapia. Algumas pacientes também, por exemplo, eu tenho medo porque vai tirar minha mama, eu vou ficar mutilada, vou ficar sem um pedaço do meu corpo. Então, hoje em dia, com um diagnóstico precoce, fazendo um diagnóstico bem cedo, um tumor pequeno, você consegue tirar parte da mama, não tirar a mama inteira. Sim, ou sim. se tiver que tirar a mama toda, você fazer uma reconstrução imediata com a equipe de cirurgia plástica ou com o mastologista que já coloca uma prótese, já faz uma reconstrução e que a mama, e que a paciente não vai se sentir mutilada ao término do tratamento. Não vai se sentir constrangida. Constrangida. Hoje eles usam aquela questão do quadrante, né? E esse quadrante é algo mínimo. Você como cirurgiã, você sabe disso, é operado uma questão mínima. Sim, né? É só uma parte. É. E essa questão da autoestima do paciente, o Ato tem uma preocupação enorme. O Ato oferece peruca também para as pessoas. Inclusive, a gente tem uma parceria em São Paulo, que a pessoa, nós tiramos a foto do paciente com o cabelo, mandamos para esse parceiro nosso, e esse parceiro nosso faz a peruca conforme está o cabelo da pessoa. É um salão especializado. E que tem também, acho que em São José dos Campos. Em São José dos Campos, que nos fornece peruca Sim. com cabelo natural. Isso é muito importante. Sim, e que vem muito bonito, caros telespectadores. Vem muito bonito. E eu vejo assim, os pacientes quando se olham no espelho e veem que estão, né, carequinha, falam, ah, eu queria perder meu cabelo e tal. Mas se vê e começa a se sentir até mais bonito, não é?
começa a se sentir melhor. E eu sempre digo, olha, tanto turbante, existem alguns turbantes indianos, turbantes lindíssimos que a Casa Ato oferece, né? Além das perucas. Então é importante você reforçar a autoestima do paciente. Eu lembro que esses dias eu tive uma paciente lindíssima, um cabelo loiro, lindo, e ela falou, Valquíria, eu vou perder todo o meu cabelo, eu não estou aceitando. E aí ela ainda pensou, quem sabe eu possa fazer uma peruca do meu cabelo mesmo. Então, também existe essa alternativa, não é, doutora? Sim, sim. Né, Celso? Exatamente. Portanto, caros telespectadores, hoje nós falando do câncer, a gente vê que o câncer não é mais aquele tabu, aquele, não deve existir esse preconceito. As pessoas têm que, sabe, falar entre si, falar junto à família, sabe, e receber o apoio de todos. Exatamente. No caso da Casa Ato de Guaratinguetá, hoje existe até uma proposta de se fazer trabalhos para não é um bazar, seria uma feira? Não chega a ser uma feira, né? Tá. Mas, na verdade, fazer produtos artesanais. Sim. E esses produtos artesanais serem vendidos lá nessa nossa loja. Tá. Revertidos. Revertido para Casa Ato. Para Casa Ato, que realiza esse tratamento. Aliás, a Casa Ato promove também, não só essa questão dos trabalhos internos ali dentro, mas também vai ter agora, dia 2 de setembro, uma corrida e caminhada. Exatamente. Entre as pessoas em Guaratinguetá. Isso. Ali na Vila Paraíba. Isso, na Avenida Presidente Vargas, em Guaratinguetá. Sim. Essa caminhada já ocorre há 15 anos. Sim. E a corrida vai ser o segundo ano que nós vamos estar promovendo essa corrida. E é muito gostoso, é um momento assim de confraternização, que a população participa. Até a doutora Aline ficou animada e comentou que talvez até o seu esposo, sim, venha participar, que ele também é atleta, né? Aliás, caros ouvintes, amigos aqui da nossa TV Cidade de Taubaté, eu quero parabenizar a doutora Aline, que além desse trabalho humano que ela realiza com os pacientes, ela também está grávida, vai ter em breve um neném. Então, parabéns pela vinda desse herdeiro. E com relação a esse lado humano, como eu vim conhecer a doutora Aline? Vindo na cidade de Taubaté com uma amiga que está sofrendo problemas do câncer, eu comentando desse trabalho humano que é realizado na Casa Ato, e ela me disse, Valquíria, eu tenho uma médica muito querida, muito humana, que eu quero que você conheça, porque através dela eu comecei a perder os medos, que realmente é a tal insegurança do paciente, né? Aquele lado assim que vai levar à depressão, que vai levar a um nível de ansiedade elevado. Então, ela fez questão que eu a conhecesse. E foi através dessa pessoa tão querida que eu vim conhecer a doutora Aline. Como todos os pacientes, né? São queridos e a gente tem que saber acolher, sim, dar a mão, sim, né? E caminhar junto. Caminhar junto, porque não é só no meio da nossa família ou entre nós. Eu sempre digo às pessoas, ninguém está livre daquele outro problema. Todos nós estamos na nossa vida, na nossa sociedade, sujeitos a algum problema. Então, aceitar. E nessa aceitação, saber lidar com a esfera emocional, saber lidar com seus impulsos, com seus medos, com a sua ansiedade, não é mesmo? A gente nota isso quando chega o paciente, por exemplo, para escolher um sutiã lá na Casa Ato. A Casa Ato também oferece os sutiãs de fabricação própria nossa, customizados. Sim. Juntamente com a prótese mamária. Então a gente vê que quando a pessoa vai lá escolher um sutiã, a gente vê que ela chega de um jeito e sai de um outro jeito. Sai bem feliz. Sai bem feliz. E Celso, isso que você diz é tão importante, porque eu lembro,
as voluntárias, que são costureiras do ato, são senhorinhas assim maravilhosas e que fazem esse trabalho com tanto carinho, com tanto empenho. Aliás, eu quero parabenizar a todos os voluntários, não só do ato de Guaratinguetá, mas também do Hospital do Câncer, lá de São Paulo. Eu conheci pessoalmente Dona Carmen Prudente, esposa do seu Dr. Antônio Prudente. São pessoas maravilhosas, assim como as voluntárias aqui da cidade de Taubaté e São José dos Campos, que realizam um trabalho humano, um trabalho maravilhoso junto aos pacientes. Eu me lembro uma vez, na cidade de São Paulo, levando uma amiga que sofria do câncer, e havia uma ala de pequeninos, de crianças, e todos pequeninos, todos carequinhas. E eu vi nesse hospital um pessoal que era aqueles da alegria, os médicos da alegria. E esses médicos da alegria realmente vêm com carinha de palhaço, com violão, e as crianças ali tão felizes, tão contentes. Então eu vejo assim, esse enfrentamento que deve haver entre todos, não só na família, mas passar também para as crianças, né? Principalmente uma criança que é acometida de um problema desse tipo, né? A família tem que aprender a saber lidar com a situação, não é? Verdade. O câncer de mama infantil, é assim, a gente fica mais sensibilizado ainda. Ao câncer de mama infantil, não. O câncer no infantil, né? A gente fica mais sensibilizado, né, com esses pacientes ainda, né? Que eu vejo assim, na vida, tudo, eu sempre digo aos meus pacientes, tudo tem solução. Aí alguns dizem, Valquíria, só a morte que não. E eu sempre acrescento, a morte também é uma solução. Porque por incrível que pareça, aquela pessoa precisava partir naquele momento, naquela hora. Então também é uma solução para quem está sofrendo, não é? Então, hoje é um programa assim, de reflexões com relação à nossa esfera da saúde, e aqui contando com a presença da doutora Aline, a quem eu agradeço muito estar presente entre nós, ao Celso, voluntário do ato da cidade de Guaratinguetá, que vem realizando um trabalho muito bonito. E também agradecer a todos os telespectadores que estão conosco e que vêm contribuindo com algumas orientações. Agradecer ao Bar do Osmar, nosso amigo e amigo do Augusto César Guará, que aliás esse estúdio aqui na TV Cidade leva o nome dele, esse grande comunicador, meu irmão, que sempre deu apoio a muitas pessoas. Então, agradecer ao Bar do Osmar, ao seu restaurante, que vem contribuindo conosco, e agradecer a todos os telespectadores que vêm refletindo conosco sobre muitas questões. Eu gostaria que todos enviassem aqui à TV Cidade mais orientações, críticas, para que possamos estar sempre juntos ajudando. Agradecer ao nosso amigo da técnica, que está sempre colaborando conosco, que é o André, não só na gravação, mas na edição do programa. Realmente tem sido fantástico o seu trabalho. Agradecer a toda a equipe da TV Cidade, agradecer a sua presença, doutora Aline. Eu que me coloco à disposição necessário, e a gente quer reforçar. Não tenha medo, não tenha vergonha, né, que esses pacientes corram atrás, e a gente quer todo mundo aí feliz e batalhando. Fazendo exame de prevenção, sim, né? Sim, não só o Papanicolau todos os anos, mas também aquela autoexame. Estar assim, ciente que nós todos podemos passar por isso, como é o meu caso, que passei, venci e hoje estou trabalhando no ato de Guaratinguetá como colaboradora, uma psicóloga que está ali dando apoio aos pacientes portadores de câncer. Não é, Celso? Sim. Muito obrigada pela presença. Eu que agradeço, eu convido a todos os nossos ouvintes a
entrarem lá na página do ATO, que é o www.casaato.com.br, nos procurem nas redes sociais, conheçam o nosso trabalho e nos ajude a atender mais pacientes ainda. Gostaria que a doutora Aline também fixasse o seu telefone do consultório, que aliás ela está aqui no horário de consultório, agradeço a presença. Telefone 3633-6533. Isso. 3633-6533. E tem um telefone do ATO também. Isso, DDD 12-3133-6330. E agradecer a todos, tanto o pessoal do ATO de Guaratinguetá, aos que são voluntários aqui na cidade de Taubaté, que eu tentei o contato, mas não consegui trazê-los no dia de hoje, e quem sabe numa outra oportunidade estarei trazendo. E agradecer a doutora Aline e toda essa equipe médica que está entre nós como anjos de guarda, ajudando, auxiliando em todos os momentos de nossas vidas. Muito obrigada a todos, que todos tenham muito equilíbrio, muita paz, muito amor no coração. E até o próximo programa, se Deus quiser, que nós vamos falar sobre a boa idade, sobre o mês das crianças, que é um mês importante. Então, até o próximo programa, se Deus quiser. Muito obrigada. SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Voltamos com o segundo bloco de nosso programa e você irá assistir agora ao quadro Trabalho de Mesa, uma parceria do Grupo Ágape de Teatro e a equipe teatral com fins artísticos, que é um centro de ensino de artes cênicas, localizado em Brasília. Sejam bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o seu programa jornalístico. Ou Batata de Teatro na internet. Falar sobre o único reaça que a gente respeita e mais ou menos gosta. Só como dramaturgo, a gente vai falar só dele como dramaturgo. Aquele que é tricolor, pernambucano, quase carioca, já que mudou pra cidade maravilhosa muito cedo, Nelson Rodrigues. Nós vamos falar sobre uma peça dele que foi um marco
na história deste país? Aquela que não é convencional. Aquela que não é linear. Vestido de noiva. Essa peça que marcou a dramaturgia brasileira por ser uma peça muito esquisita. Que começa com um acidente de carro da personagem principal chamada Alaide, que também sempre me confunde, fica sempre difícil de falar. Ela já falou Alaúde, Ataíde, Alaide. Adelaide. Adelaide! Muito mais legal. Que sofre um acidente de carro e é atendida pelos médicos e cujo acidente é noticiado nas redes sociais. Nas redes sociais existiu. E isso forma o plano real da história. Em paralelo a este plano real, existe um plano onírico, imaginário, que é onde ela encontra uma tal de Madame Clessy, mulher cujo diário a Laide encontra na casa dela, no porão da casa dela, porque essa mulher morava lá antes. E ela morre em 1905, assassinada pelo namoradinho de 17 anos, ou seja... Abre o olho com os novinhos, minha gente. E um terceiro plano, que é, a partir desse diálogo com essa Madame Clessy, nesse mundo imaginário, ela consegue se lembrar das coisas que ela viveu. Por isso que é o plano da realidade? Não, o plano da memória. Esse é o plano da memória. Corta. A coisa funciona de uma maneira muito confusa. O Nelson, ele estava acostumado a datilografar as peças dele e ele passava o original para sua esposa, a Elsa, para que então ela passasse a limpo e fizesse as cópias e tal. Tem uma coisa chamada máquina de escrever, que antigamente não era um computador, entendeu? Era uma coisa analógica, que escrever no papel é uma loucura. Então, datilografar é escrever a máquina. Joga lá, é um objeto lindo, vai procurar. Today, millions of typists and their machines speed the business and war activity of our nation. Their task is complicated by a typewriter shorty. E reza a lenda que ela tava lá, passando a limpo, olhou pro Nelson e falou: querido, tem alguma coisa errada. Ou tá faltando página, ou você me deu as coisas meio invertidas, porque essa peça não faz o menor sentido. Então ela fez 20 cópias que ele distribuiu entre jornalistas, críticos, amigos, encenadores, na esperança que as pessoas pudessem dar alguma opinião sobre a peça e também que a peça pudesse ser encenada. Algumas pessoas, inclusive, falavam assim: cara, é um grande objeto de literatura. É uma peça maravilhosa, mas será que no palco ela funciona? Ele entregou uma dessas cópias para um amigo dele chamado Astrogildo Pereira, que foi o fundador do Partido Comunista no Brasil. Vai e saber. Amigo do Nelson, que pegou esse material, leu e falou: cara, isso aqui é realmente um teatro de classe. Porque ele tem um diálogo que vai caber na boca dos atores. Ao contrário daquilo que as pessoas estavam acostumadas, de um teatro pomposo, né? De um tom de voz um pouco mais assim. Os diálogos do Nelson pareciam, de alguma forma, serem um pouco mais naturais. Apesar daqueles três planos de início parecerem um pouco confusos. Então o que ele falou pro Nelson foi: olha, isso não é um texto. Isso é um processo, isso é uma revolução. Pode ser uma catástrofe ou pode ser maravilhoso. A única coisa que vai definir isso é quem vai encenar essa peça. Ele entregou esse material pro Santa Rosa, que era um colega dele, encenador da época também, que fazia parte de um grupo de teatro chamado Os Comediantes, que era um polonês maluco, recém-chegado ao Brasil, chamado Zimbinski. O encenador, pra quem não sabe, é a pessoa que ajuda o diretor de atores a criar todo o espaço e toda a atmosfera que estará ao redor desses atores. Então ele direciona toda a cenografia, figurino, iluminação, maquiagem, música. E o Zimbinski trazia uma coisa muito nova para os atores da época, inclusive na metodologia. O Nelson, inclusive, participou de alguns ensaios e ele disse que ficou meio estupefato, assim, com o rigor que o Zimbinski tinha. Uma das coisas, por exemplo, foi que ele propôs nesse processo do ponto ser abolido. Ele aboliu o ponto. O ponto era uma figura que não tinha nenhuma ação dramática na peça, mas era uma pessoa que ficava na beira do palco ou dentro do palco, soprando para os atores as falas, porque os atores não tinham tempo para ensaiar que a gente tem hoje em dia. Que também não... a gente não tem hoje em dia. Que a gente também não tem, mas que supostamente a gente tem hoje em dia. No dia da estreia, o Zimbinski falou: não gosto dessas luzes aqui, é muito pouco. E mandou alugar todos os outros refletores dos teatros próximos das localidades e, não satisfeito, foi até o Palácio da Guanabara, residência oficial do presidente, e pediu os holofotes que ficavam no jardim. No dia 28 de dezembro de 1943, o público, a nata da burguesia carioca, magnatas, empresários, eles viram uma peça dividida em três atos, com 140 mudanças de cena, 132 mudanças de luz, 25 atores, 32 personagens, cadeiras e móveis que subiam e desciam, puxados por cordas invisíveis. E os críticos da época chegaram a escrever que o público ficou meio ofendido com aquilo, por vários motivos. Um, que eles não estavam entendendo muito bem o que estava acontecendo, e também pelos temas de adultério, prostituição. Aí ela me cobre aqui, né? Quer que eu fale de novo? Não, não. É só pra você
cuidar com isso. Aí quando ela olhar pra lá, você pode dar uma chegadinha pra trás. Tá. Hoje em dia, é até um pouco familiar a gente pensar em encenações tão grandes e com dramaturgias tão desestruturadas, porque isso faz parte do teatro contemporâneo. Se tudo isso era muito estranho pras pessoas daquela época, hoje em dia isso até nos soa bastante comum. Talvez qualquer pessoa que tenha ido ao teatro se sinta um pouco familiarizada com esse tipo recursos, de estrutura, né? Com esses recursos, com esse tamanho de cenário. E ela se torna um marco na história dramatúrgica do Brasil, porque sim, ela traz elementos de inovação e é quase cinematográfica a peça. Independente da questão de gosto, se você gosta ou não do Nelson Rodrigues, é inegável que ele marca a dramaturgia brasileira por essa característica tão dramática e ao mesmo tempo cômica e ao mesmo tempo caricata. Ele traz muitas nuances para o texto que retrata muito as pessoas daquela época. É muito importante quem trabalha com teatro, quem conhece ou quem quer conhecer o teatro, Ler Nelson Rodrigues, ter acesso a isso. E uma outra coisa legal da gente lembrar é que a peça estreia em 1943. Em 1941 chegou ao Brasil, no ano da própria estreia, o filme Cidadão Kane, né? Que também, assim, é um grande marco mundial e é uma obra que também lida com essas questões de uma dramaturgia não linear. De alguma maneira, o público não estava tão cru para essa recepção, porque o terreno meio que antes foi preparado pelo Cidadão Kane. Curtam a nossa página, compartilhem o nosso link, acessem a... Bom, esse foi o nosso trabalho de mesa. Curtam o nosso vídeo, se inscrevam no nosso canal, acessem as redes sociais, divulguem por aí. A gente espera que vocês tenham gostado e até o próximo programa. Tchau! Encerramos assim o programa de hoje. Lembrando que este programa é para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual que está há 16 anos em atividade na TV Tupaense. Esperamos você no próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes.